Olá, meus amigos. Hoje é domingo e eu resolvi fazer uma lasanha bem diferente para o nosso almoço. Vou fazer uma lasanha de bacalhau. Vamos lá? Bom, meus amigos, para eu preparar essa minha lasanha de bacalhau, eu vou usar um pacote desses de 500 gramas de massa para lasanha ou canelone, né? Massa fresca. Eu particularmente prefiro usar massa fresca, mas pode ser feito, é claro, com a massa seca. Aqui eu tenho mais ou menos 400 gramas de bacalhau que eu já dessalguei e dei uma leve desfiada. Vou precisar de um sachê de molho de tomate, três tomates já picadinhos, sem semente. Aqui eu tenho uma cebola grande, alcaparras, lembrando que a alcaparra eu deixei de molho para também tirar o excesso de sal. Aqui temos o pimentão. Eu gosto do pimentão vermelho, que dá um colorido bonito, né? Aqui, meus amigos, temos quatro ovos que eu vou cozinhar e picar. Azeitonas já picadinha e o molho branco. Lembra que eu ensinei para vocês aquela minha misturinha básica? Olha que linda essa textura. O que que eu faço? Eu coloco um pacotinho de creme de leite e um pacote de requeijão cremoso. Daí eu acerto o sal e fica perfeito. Aqui eu usei dois, né? Fiz o dobro. Dois pacotinhos de requeijão cremoso e dois de creme de leite. Para começar a fazer o nosso recheio, eu já coloquei o azeite, que é o azeite aqui, né? Esperando ele dar uma esquentadinha. E vamos colocar a cebola picada. Deixar dar uma murchada. Nosso pimentão, colocar um pouquinho de sal, lembrando que é pouco, né? Porque o bacalhau ainda tem um pouquinho, apesar de eu ter dessalgado, mas sempre fica um pouquinho. E também depois a gente pode corrigir o sal. Agora eu vou colocar o bacalhau. Nosso tomate, que eu já piquei, né? Sem semente, como eu falei. O molho. E agora, meus amigos, eu vou dar uma apuradinha. Vou colocar um pouquinho só de água.
deixar dar uma apurada e daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Prontinho o nosso molho. O tomate já deu uma murchada, já tá tudo cozidinho. Coloquei um pouquinho só de água, como vocês viram, para não ficar muito grosso. E tá pronto. Bom, vamos começar a montar a nossa lasanha de bacalhau. Primeira camadinha, colocar o molho por baixo. E agora as fatias, né, da lasanha, da massa que eu falei para vocês, que eu gosto muito. Ó, vai ajeitando. Camadinha de queijo. Queijo. Pouquinho de presunto. Eu gosto de partir ele ao meio, porque fica mais fácil depois, quando a lasanha tá pronta, quando a gente vai servir para cortar, né, ela fica melhor assim. Mais uma camadinha do molho. Para pôr assim, sempre nos cantinhos, para não grudar uma massa na outra. De novo, mais uma parte da massa. Olha aqui, ela vem tudo assim, separadinha. Então não tem como a gente errar, né? E colocar massa com plástico. Eu já vi massas assim, e isso é muito perigoso, porque às vezes a gente acha que tá pondo só uma lâmina e vão duas com plástico no meio. É muito. Olha aqui, né? A gente sabe que aqui tem um plástico separando. Mais um pouquinho de queijo. Queijo que vai dar cremosidade para nossa lasanha. Um pouquinho de presunto de novo. Mais um pouco do molho. Olha que delícia que tá ficando isso. Vai puxando os cantinhos para a massa não grudar. Mais um pouquinho aqui. Outra camada. Marichinha. Agora, meus amigos, eu fiz, lembra que eu falei, né? Coloquei na receita os ovos, eu cozinhei, piquei e misturei com as azeitonas e alcaparra. Vou fazer essa camadinha agora com esses ovos cozidos picados junto com a azeitona e alcaparra. Olha que delícia que vai ficar essa nossa lasanha. Parece uma mini bacalhauada, na verdade, né? Uma bacalhauada em formato de lasanha. Ajeito tudo. Coloco mais um pouco do presunto, da mussarela.
Mais um pouquinho do molho. E já vou para nossa última camada. Sempre puxando para os cantinhos. Nossa última camada de massa. E olha que bacana, deu certinho a quantidade. Um, dois e a última, três. Certinho, certinho. Mais um pouquinho do queijo. Um, dois, três. Última camadinha de presunto. E por fim, vou colocar o nosso molho branco. Mais um pouquinho para cobrir direitinho. Vai acertando o molho para cobrir. E agora eu levo ao forno que já está pré-aquecido a 180 graus até dar uma gratinadinha. Última camadinha do queijo para cobrir essas laterais. E quando gratinar, eu mostro para vocês. Cobriu. O último, deixa eu pegar esses daqui que tá mais fácil. Último, prontinho. Agora eu vou levar para o forno. Nossa, bonita tá demais. Olha que cor Bonita tá, linda. né, mãe? Já Nossa. fez que tá gostosa. Ah, tenho certeza. Opa. Olha o queijinho. Ei. Esse primeiro Queijo. pedaço é difícil. É o mais complicado de tirar. Nossa, que maravilha. Gente, mas tem um cheirinho tão gostoso. Aquele cheirinho assim de comida caseira. Essa é minha sogra na Itacon. Olha que linda. Gente, eu não tolero comida muito quente. Você vai me Pode desculpar, mas eu soprar, vou mãe. soprar. Pode soprar. Acabou de tirar do forno. Ah. Pode soprar. E aí? Cadê o oião azul oião pra mim aqui? Ficou gostoso, mãe? Muito gostoso, muito saboroso. Gente, faz, faz que vocês vão amar. Depois me chama. Beijo. Eita, olha que delícia, meus amores. O meu marido vai servir para ele. Nossa, mas tá Espero muito. que vocês tenham gostado. Façam aí na casa de vocês. E, como sempre, deixo para todos o meu abraço fraterno.